Thaís, o que faltou aí para a seleção do Barreto? O time foi bem, só que faltou um pouco de ali se travante ali concluir, né? Mas a gente tá trabalhando para isso, para tentar voltar e voltar bem para a decisão do mata-mata aí. Né? Barreto. Como é que tá o preparo físico aí? O preparo físico tá bom, tô voltando um pouco aí da temporada da pandemia e tamo junto aí, tamo resolvendo esse departamento médico aí, ver o que dá aí, Pinheiro aí. Tá certo, valeu. Vai dar tudo certo, valeu. Valeu.